O segredo do consórcio na agrofloresta. Você quer saber qual o segredo? Então fique nesse vídeo até o final que eu vou revelar o segredo para você. Então, se você gosta desse assunto, se você quer saber mais sobre o método da cultura da abundância, então siga no canal, compartilhe, tá? Curta e deixe seu like, seus comentários aqui para poder fortalecer o nosso trabalho e nós trazermos mais conteúdos para você. Então, lembrando que toda segunda e quinta tem vídeo novo aqui no canal. Então, já marque o sininho aí, já marque as notificações para que você possa ficar alerta a todos os conteúdos imperdíveis que nós vamos colocar aqui exclusivamente para você. Então, qual é o segredo do consórcio na agrofloresta? Então, nós devemos entender quatro fatores primordiais para a gente saber qual o segredo. Tá? Então, o primeiro segredo é a gente entender sobre a estratificação. O que que realmente é estratificação? É o quê? É o grau de luminosidade que a planta necessita no seu estado jovem para adulto, no seu ambiente de origem. Então, eu vou entender da onde que essa planta veio, entender qual o ambiente de origem e saber qual o extrato dessa planta. Então, nós temos planta de extrato alto, que tem um porte grande, temos planta de extrato alto, tem um porte menor e não necessariamente é o tamanho da planta. Então eu vejo muitas pessoas confundindo o tamanho da planta com a estratificação, tá bom? Então, por exemplo, nós temos o milho, que é estrato emergente, e temos o eucalipto, que é estrato emergente. Então, ambas as plantas têm tamanhos diferentes, tá bom? Então, não tem relação direta com o tamanho da planta, mas sim o grau de luminosidade que essa planta necessita no seu ambiente de origem, tá bom? Então vamos lá. O segundo passo é a sucessão ecológica natural, tá? Que cada planta tem a sua sucessão, cada planta tem a sua etapa de entrar no sistema. Então cada planta no seu ambiente de origem tem os processos para chegar na floresta clímax, uma floresta dinâmica. Então as plantas vão estar enquadradas em uma dessas etapas. Então precisamos entender a sucessão ecológica e a estratificação para saber aonde que essa planta vai ser encaixada no seu ciclo sucessional, tá bom? Então o terceiro ponto é o manejo necessário para cada uma dessas plantas, tá? Então eu preciso saber qual o manejo que essa planta vai necessitar, tá? Então com isso eu vou entender qual a necessidade de manejo, qual os equipamentos que eu vou necessitar para poder fazer esse manejo, seja motosserra, seja tesoura, seja um trator, seja roçadeira, enfim, cada planta tem a sua forma específica de fazer esse manejo, tá? E aí você tem que adequar esse manejo de acordo com a sua capacidade de realizar o manejo, tá? Então, com isso, a quarta etapa é justamente saber esse espaçamento. Então, se nós temos condição de dar um manejo mais intensivo, ou se nós temos uma área um pouco menor, nós podemos estar otimizando, reduzindo o espaçamento para poder otimizar esses processos. Concomitantemente, a gente vai ter que dar um manejo maior nesse sistema, tá? Caso eu tenha uma área maior, tá, eu posso estar aumentando um pouco o espaçamento, trazendo plantas que possam facilitar o meu processo de manejo, tá? Então, a partir desses quatro pontos, nós temos esse segredo, tá? Não é só a estratificação, não é só a sucessão, tá? Mas o manejo que eu vou dar nessas plantas, o manejo necessário. Toda planta precisa de manejo, tá? Para que possa ser potencializado. É lógico, se você deixar ela sozinha, ela vai produzir, a natureza tem os processos dela. Mas na agrofloresta, nós temos o agricultor como agente potencializador dos processos naturais. Então você precisa potencializar isso. Você vai potencializar isso através do quê? Do manejo. E através desse manejo, você vai trazer o espaçamento adequado de acordo com a sua capacidade. Lembrando que não precisa e não pode ter falhas no sistema. O sistema tem que estar composto exatamente com a estratificação e com a sucessão. E aí, de acordo com o manejo e com o meu espaçamento, eu vou estar trazendo essa regulação entre esses quatro pontos, tá bom? Então, é super importante fazer o manejo. E aí, o manejo vai ser de acordo com o espaçamento, tá? Então, por exemplo, se eu vou trabalhar com um trator, então eu vou trazer condições para que o trator possa entrar no meu sistema. Se eu vou trabalhar de forma de menor escala, então eu tenho que trazer condições para eu trabalhar em menor escala. Então, se você tem uma roçadeira, você pode implementar um sistema que você possa entrar com a roçadeira. Se você não quer trabalhar com a roçadeira, você trabalhar apenas com facão, você pode ajustar esse espaçamento, trazer o espaçamento entre culturas que mais perenes e fazer esse manejo com facão.
e trazer as plantas de foco essencial, plantas que possam trazer essas condições de você manejar apenas com facão ou com a foice, tá? Então cada planta tem a sua especificidade, tem a sua forma de manejo, e a partir disso você vai tá ajustando. Se você ainda não sabe o que é planta de foco essencial, eu vou deixar o link aqui abaixo para você conferir, tá? E lembrando que toda segunda e quinta nós temos vídeo novo aqui no canal, beleza? Então se você gostou desse vídeo, deixe seu like, compartilha, tá? E eu te vejo no próximo vídeo. Eu sou José Kubitschek, da Agricultura da Abundância. E um forte abraço!